O plural de arroz é arrozes. É o que arroz? Eu falei que era arroz. Arrozes. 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 A gente continua a discussão. Agora arrozes, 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 arrozes. Nós continuamos a discussão de vocês. Plurais incomuns. Arroz, você vai acrescentar o E e o S depois do Z. Arrozes. Gravidez, acrescentando E e S, assim como arroz. Gravidezes. Gel, admite dois plurais. Gés ou geles. Estranho, né? Cidadão. Cidadão, você vai lembrar de mão, plural de mão. Cidadãos, nunca cidadões. Lápis vai servir tanto para o singular como para o plural, que vai marcar o artigo. Ou beija-flor. Beija é um verbo e flor é um substantivo. O plural fica os, o verbo não vai para o plural, flores. Entendeu? Quer aprender mais? É só seguir a página. Marca o brother aí para ver se ele vai bem no desafio e até a próxima.